E tu és o? Luís. Luís, estás bom, Luís? Tudo bem? Não falhei muito, disse Maria, não falhei muito. Bom, vamos aqui para este lado só para o Cunha tirar a fotografia. Cunha, né? Eu já faço isso com as bailarinas, só um minuto. Faz conta que é para a Seleção Nacional. Vá, ainda bem. Bom, eu vou cantar agora uma canção dedicada aos imigrantes. Há aqui imigrantes? Quem é que está aqui que é imigrante? Quem é que está aqui que não é imigrante? Quem é que está aqui que é de Vale da Sorte de Cima? Onde é que há uma terra aqui próximo? Quem é que está aqui que é de? Vale da Sorte de Cima. Não, outra, aqui próximo. Corsequena. Vale da Sorte de Baixo. Olha, diz lá uma aqui próximo. Vale da Sorte de Baixo. Não, sem ser essa. A Sinhal. A Sinhal, quem é que está aqui do Sinhal? E quem é que está aqui do Vale do Sporting? Quem é que está aqui do Sporting para saber? E do Porto? E quem é que está aqui que é do Benfica? E quem é que está aqui que é de Vale da Sorte de Baixo? E quem é que está aqui que ainda é virgem? Então anda cá que é para apanhares a injeção, anda cá. Tu também? É que eu tenho que trazer aqui o Alex, tenho. Está bom, está? Os Luís, anda cá, Luís. Bom, eu vou-vos ensinar esta canção que vocês vão colaborar e cantar comigo, está bem? Ajudas-me? Isto é uma brincadeira, homem. Eu não vou dizer nada ao teu pai nem à tua mãe. É que tu tens quantos anos? 18. Pois, tens 18, dizes tu, se calhar tens bem 16. Não podes dançar com as bailarinas, depois fazes xixi na cama, isto é um grande problema. Tu tens quantos anos? 17. 17 também não podes, também mijas na cama, tristeza absoluta. E um prémio. A gente já vai dar à luz os dois, tem calma, vá. Bom, eu vou-vos ensinar a canção, vocês depois cantam comigo e vocês fazem palhaçada, está bem? Ok? Sim. É, não, espera isso. É. Bom, vou-vos ensinar essa. Onde é que fica a gar? Onde é que fica a gar? Onde é que fica a gar? Fica a gar do comboio. Ok? Vá lá. Onde é que fica a gar? Já sabia. Eu já sabia. Esta não deixa. Onde é que fica a gar? Foste dar à luz, agora vai lá. É por isso que andas assim tão gordinho, não é? Onde é que fica? Cagar. O que é que ele quer? Cagar. Oh, minha senhora. Minha senhora, trouxe a fralda. Não fazes xixi. Ela manda os braços para cima. Parece que está lá no muro de Jerusalém. Ah, aqui o problema. Braços para cima. Já os metes para baixo em movimento? Calma. Vá, para cima. Chega para lá. O outro também, malandro. Parece um arroz malandro. Vá lá, os dois braços para cima. Estamos o que é isto? O outro também. Ei, parece o Marx Pizza nadar. Ei, espera. Tu és assim com a tua namorada? Anda cá. Ei, a rapariga vai logo parar lá ao outro lado, não é? Bom, braços para cima. Vamos dançar. Hein? Hã? Vá lá. Vá lá. Dança lá tu, Luís, dança. Sabes, vá, vamos embora, dança. Ah, viram? Tu, agora, vá, tu. Vá lá. Vá, cá para o meu lado, baixas a bola. Que é isso então? Ah. Isso é muito oferecimento. Ah, vá lá os dois. Toma. Vá lá, como eu. Tu só queres, é? Ah? Pois, quem é que não gosta de música, vá, não. Vamos embora. Vá, toda a gente aí. Prontos para cima? Vá lá. Fanã, demoras muito tempo, homem. Se fores assim na cama, estás bem tramado, dormes muito. Deixa a máquina agora. Vá, um, dois. Vamos embora, vamos com ele. Vamos embora, não para. Vamos embora. O Manel foi um dia para o estrangeiro trabalhar. Sentiu falta da Maria, decidiu logo voltar. Como não tinha dinheiro, para onde iam regressar? O soldado do Manel lá teve de perguntar. Anda cá aqui. Onde é que fica cagar? Livre. Onde é que fica cagar? Boa. Onde é que fica cagar? Ai, fica cagar com o companheiro. Agora com vocês. Onde é que fica cagar? Boa. Onde é que fica cagar? Livre. Onde é que fica cagar? Eu quero ver as palmas, as palmas. Ah, vá. Como ninguém me dizia, ficou a pensar para si.
ninguém, eu percebia que o cagar não era ali. Telefonou para a polícia, fez a pergunta final: então não há cagares como há em Portugal. Vamos lá cantar. Onde é que vim cagar? Isto. Onde é que vim cagar? Isto. Onde é que vim cagar? Boa. Se cagar do comboio. Toda a gente. Onde é que vim cagar? Boa. Onde é que vim cagar? Lindo. Onde é que vim cagar? Se cagar. Lança as palmas em cima. Conseguiu descobrir uma daquelas canções quando passou a fronteira, disse para os seus botões: já não vou mais para o estrangeiro, pois eu gosto é de cá estar, cá sei onde fica tudo, até onde fica a gata. Vamos lá cantar. Onde é que fica a gata? Onde é que ele foi? Agora. E onde é que ele foi? A cagar. Parada. Fica a gata do comboio. E onde vocês? Onde é que fica? Onde é que fica? Bom, onde é que fica? Fica. Essas palmas, toda a gente. Está a gostar muito, Pedro. Está a gostar muito. Oh, eu estou feliz. Maravilha. Onde vai cantar? Onde é que vai cantar? Onde é que vai cantar? Onde é que eles vão cantar? Oi, fica a gana do comboio. Vamos embora. Onde é que fica a gar? Onde é que fica a gar? Onde é que fica a gar? Fica a gar do comboio. Vamos de palma. Onde é que fica a gar? Onde é que fica a gar? Onde é que fica a gar? Meus amigos, eu tenho uma grande salva de palmas para o Pedro e para o Luís. Pedro, muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado, Luís. Dá uma salva de palmas que eles merecem, são cada técnico e tudo. Ah, espetáculo.